Shalom, shalom, povo de Deus! A paz do Senhor Jesus, que o Eterno esteja abençoando a sua vida poderosamente neste momento. Eu quero falar de uma palavra chamada pedra. A palavra pedra no original hebraico tem um significado muito profundo. E dentro da cultura judaica, pedrada traz um significado muito forte. E você vai entender o porquê você tem levado tantas pedradas nesses dias. E o porquê nós, que somos conduzidos pelo Espírito de Deus, tomamos tantas pedradas na vida. Então, ouça o que vou lhe dizer. A palavra pedra no original hebraico vem da palavra even. A palavra even, na forma arcaica do original hebraico, traz o significado de níveis mais altos por pressão ou degraus construídos por pressão. Uau! Este é o significado da palavra Even, na sua forma arcaica do original hebraico. Para um judeu da antiguidade, redobre a sua atenção, por favor. Para um judeu da antiguidade, levar pedradas significava subir níveis mais altos por pressão. Aleluias! Louvado seja o Eterno. Eu vou repetir. Para um judeu da antiguidade, levar pedradas significava subir níveis mais altos por pressão. Uau! Que profundo isso! Você consegue compreender o porquê das pedradas na sua vida? O porquê o Eterno tem permitido tantas pedradas na sua vida? Sabe o que o Eterno está lhe dizendo? Eu estou permitindo essas pedradas, porque eu quero que você alcance níveis mais altos nestes dias, ainda que seja por pressão, mas você subirá níveis mais altos. Uau! É isso que significa pedradas na cultura judaica. Para um judeu, levar pedradas era muito bom, porque assim ele estava subindo níveis mais altos por pressão, construindo degraus para alcançar o patamar do propósito por pressão. E isso é muito forte. Por isso, o Eterno permite tantas pedradas nas nossas vidas. O Eterno está dizendo: eu estou permitindo essas pedradas, porque você vai subir níveis mais altos, ainda que por pressão, mas você subirá níveis mais altos. E sabe o que é lindo nisso? É que quando nós estamos subindo níveis mais altos por pressão, deixamos de ouvir as vozes externas. E o nosso problema é que as vozes externas às vezes nos impede de ouvir a voz interna do Espírito do Senhor que está falando dentro de nós. Aleluia! Um dia eu tive uma experiência, sentado no avião, o querido Espírito Santo disse-me: filho, eu vou lhe revelar o porquê eu conduzo os meus filhos a subir níveis mais altos por pressão. O querido Espírito Santo disse-me: filho, preste atenção no que vai acontecer. Eu sentado no avião, o avião decola e vai ganhando altitude. À medida que o avião foi ganhando altitude, eu percebi que começou a acontecer uma pressão sobre a minha cabeça e nos meus ouvidos.
E eu comecei a perceber que as vozes externas das pessoas que estavam dentro do avião começaram a desaparecer. Eu já não estava conseguindo mais ouvir as pessoas falando, uma pressão no meu ouvido. Quando de repente eu ouvi uma voz dentro de mim que dizia: filho, eu estou aqui. Aleluia! E eu disse: sim, Espírito Santo, entendi o que o Senhor quis me dizer. O Espírito Santo disse-me: filho, você consegue entender agora o porquê eu conduzo os meus filhos a subir níveis mais altos por pressão? E eu disse: sim, querido Espírito Santo. O Espírito Santo me disse: filho, sabe por quê? Porque na pressão, os meus filhos não ouvem as vozes externas, mas ouvem claramente a minha voz. E a minha voz é o suficiente para direcioná-los ao propósito correto. Uau! Quando eu entendi isso, eu disse: louvado seja o Senhor para sempre. Ouça o que vou lhe dizer. Talvez neste momento a pressão na sua vida tenha sido muito forte. As pedradas na sua vida têm sido muito fortes. Mas ouça o que vou lhe dizer: valerá a pena cada pedrada. Valerá a pena enfrentar toda esta pressão para você subir níveis mais altos. Nesses dias o Senhor está dizendo: eu estou eliminando as vozes externas da sua vida para que você ouça apenas a minha voz e assim seja conduzido para o propósito correto pelo qual eu lhe chamei. Entenda esta palavra: as pedradas na sua vida são para você subir níveis mais altos, ainda que por pressão, mas valerá a pena. Receba essa palavra no seu espírito como resposta de Deus neste momento, e que o Eterno lhe abençoe.